Olá, pessoal! Vocês conhecem aquela expressão, a primeira impressão é que fica? Pois é, falar em público requer uma série de cuidados para que você possa deixar uma boa impressão, desde o primeiro contato com o seu público. Dominar a técnica de falar em público é um grande desafio, que vai da preparação de sua apresentação aos recursos que serão utilizados e, principalmente, a sua postura durante a explicação. Foi pensando justamente em capacitar você que o portal Educação lançou o curso Apresentação em Público, no qual você conhecerá as principais técnicas para falar bem em público. Entenda por que o apresentador é responsável pelo comportamento da plateia. Faça já a sua inscrição através do site www.portaleducação.com.br. Espero você em nosso ambiente virtual.